Bem, amigos da Rede Globo! Finalmente, depois de horas de viagem, intermináveis subidas e descidas, finalmente, we arrive in the Oakland Airport, International Airport of Oakland. And eu não sei falar porra nenhuma. Nunca foi tão fácil. E não sei o que as pessoas falavam, que não dava, que não sei o que, não sei o que lá. Tratam a mala da gente como se fosse estrume, arrebentar a minha alça. Mas tá tudo aqui, hein? Demorou, foi lá, apavorado. Não fui eu. Nós estávamos nos perguntando que horas era a hora da lavagem intestinal. Chove, Oakland. Que horas que eles iriam revistar todas as malas, mas você pode ver. Protect bag intacto. The green tea is very aceited in Oakland. Ele começa a falar inglês, só portuguesado. Olha a prova. Bank of New Zealand. Hã? Quem diria? Ah, é. O primeiro dia de honeymoon foi um belíssimo dia. Ninguém mais? Olha que belíssimo dia, hein? Chove aos cântaros. É, amigos. Nunca foi tão fácil. E com isso? Não. O abarroamento aqui da situação. Oh, quase já perdi minha primeira perdida de passaporte. De passaporte. Primeiro cistinho. Finalmente, então, casal. É o pirulito. Casal, comprova que é casal. Finalmente eles chegam ao seu objetivo. O mundo vai mudar agora. Não sabemos por onde começar, por isso estamos parados aqui. Estamos filmando aqui sem parar. A outra questão é... Abro a minha mochila, abro a minha prancha para ver se tem algum problema. A minha O que vocês acham? Destruída. Vote na enquete. www.carlaealberto.com.br. Agora iremos ligar para o pessoal e dizer ok. É, chegamos. Podia trazer todos os meus cumprimentos. Voltaremos.